Lihusi konferensi ba imprensa movimento junta solasong Timor Leste exigi ba primer ministro Taur Matanruak atau exonera ministro transporte comunicações José Agustino da Silva. Tamba considera decisão ministro José Agustino Nian ba contrato ro transip 2 hori substitui ro sucesso nune na konu ho tendência manipulação no comete irregularidade nune o hinloron sai polêmica e público. Porta-voz Junta Salvação Timor-Leste, essa de Queiros Brandão Hateten, resultado de inspeção Comissão Anticorrupção CACMOS identifica CATAC, acontece de uma irregularidade e processo contrato ro refere. Russo ba primeiro-ministro, general Taur Matanruak Atu, e genora tia ministro, transporte, telecomunicação, incapacidade. Tamba famoso manipulação no irregularidade. Ia processo continua. Ia processo contrato no transip rua. Ikus mai dificulta viagem, senhor primeiro-ministro. Viagem comunidade ba Atauru nor. Viagem comunidade ba Ekusi. Rua. Processo atulori rohak solok mai dili ne to ihenebe ona. Mas que aumenta ona osan 14 milhões. Tan rohak solo sidok mai. No ro Berlin nakroman se halu manutenção. Tambane mak ministro transporte telecomunicação tem que aluga fali ro transport, ro transit rua. Tolu, basia ba ismesaun hosikak katak mosu irregularidade para que o processo contrato ro transip rua. Tangne exige bakak tem que ser iha nehan kroat atu tata autor sira nebe envolve iha processo. Dalai datan exige bakak tem que iha nehan kroat atu tata autor sira nebe envolve iha processo refere. Suspende contrato ne ho halo que das investigação ba ministro transporte telecomunicação honinia equipa sira nebe envolve. Membro movimento Junta Salvação Timor-Leste, Frederico Cabral Hateten, sira sehamutu ho povo, onde continua exige primeiro-ministro, to exonera ministro José Agustino. E da ne se lori nação ne ba risco liu, agora da dauk ne itaculiao na conan ba lei corrupção sira nebe ma que foi ainda dauk a prova e parlamento, ato assegura serviço. Actos irá nessa né. Também né, Junta Salvação se acompanha na fatin quando lá ia meus irá dia para tu resolver né. Junta Salvação se hamrik e exige na fatin hamrik que hamuto com povo exige na fatin para tu bele e a realos vai né. Movimento Nemos considera o oitavo governo nebe viabiliza usi partido Fretilin haturutan incapacidade o dizer irregularidade no hamosut liutan confusão e a povo nele. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.